Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Eu sou o Patife, sejam muito bem-vindos a mais uma gameplay de Rainbow Six Mobile. Mano, estamos aqui jogando no Asrog Phone, que a Asus me emprestou. Muito obrigado, Asus, mais uma vez. Manos, foi em cima da hora, eu cheguei que nem doido na quinta-feira pra Asus. Falei, manos, eu embarco domingo, será que vocês conseguiriam me emprestar? E a Asus falou, está indo pra você. Na sexta-feira estava na minha casa e desde lá eu não consigo parar de jogar. Que é bom de, mano, é bom demais. Good Thatcher nessa. Bom demais jogar no celular, viu, mano? Nossa senhora! É muito bom, mano. Ele tem todo um menu, né? É um celular gamer, mano. É um celular gamer. Você arrasta aqui pro lado, ele tem todas as funções pra bloquear todos os alertas, pra ninguém te ligar, pra gravar, ó. Você aperta um botãozinho pra gravar, ele já começa a gravar, pra acelerar. Eu queria tanto ter meus Air Triggers aqui, mano. Porque depois você joga com Air Trigger, filho. Você não quer mais. Air Trigger é tipo isso aqui, mano. Deixa eu ver se dá pra ver, ó. Aqui e aqui ele tem tipo umas entradinhas, assim, né? Tipo um negócio sensível. Você aperta e se encosta e é como se você estivesse tocando na tela. É muito bom, mano. É muito bom. Tá. E vamos jogar então, mano. Tô mais ou menos com umas 40 partidinhas aí. Tá sendo bem divertido, tá sendo bem legal o jogo. Tô me divertindo bem. É um alpha teste. Tem muitos pontos ainda pra melhorar, muitos pontos pra consertar. Mas também tem muitos pontos positivos, viu, mano? Tem muitos acertos, assim. Então não cai muito na pilha de uma galera que não jogou o game, não. E tá atacando o game horrores. Porque, mano, eu garanto um bagulho pra vocês. Vai ter muita gente jogando, tá? Eu não sei dizer pra vocês, assim, tipo assim, ah, mas o jogo está... vai funcionar em todos os celulares. Se você quiser saber a lista dos primeiros celulares, né, que estão funcionando, eles divulgaram a lista oficial lá no Discord do Rainbow Six Mobile. Vale a pena dar uma olhada pra você saber se legal, mano. No meio do meu vídeo tem alguém me ligando. Vou atender, amigão, lá de São Paulo. Maluco. Enfim, então vale a pena você dar uma olhadinha depois aí e tirar suas dúvidas. Mas, mano, tem muito elemento legal no jogo, viu, manos? Muito elemento legal. E vamos pra cima aqui. Eu gosto de jogar, eu tô gostando de jogar mais cauteloso. Quando eu rusho muito na doideira, eu sempre morro. Mas, mano, os times, eu não sei se os caras estão muito bons. Ah, olha um negócio que eles colocaram, que legal. Você pode quebrar as janelas dando 3 tapas no mesmo lugar, ó. Ele ajusta o tapa, você viu que maneiro? Muito massa, né, mano? Deixa eu dar um tetherzinho aqui. Entrou uns negócios aí, mano. Beleza, pegamos o primeiro vacilão. Alguém vai parar pra levantar ele lá, ó. Não, ativou essa porcaria! Mano, eu odeio esse foco. Esse bagulho é muito ruim, mano. Esse foco, mano, é muito ruim, velho. É muito ruim, mano. Esse negócio, eu sei. Nossa, mas no último vídeo você falou que ele era muito forte, mano. Ele é muito ruim, sério. Eu tô doido pra desativar essa bagaça. Salvar um amigão ali. Passei do araminho, tô aqui focadíssimo na gameplay, mano. Tá no famoso 1x1, hein, velho. Tô na danadinha show. Mas pelo menos eu acho esse maluco. Gente, tem 40 segundos, mas não tô nem achando o cara, que loucura. Tem que mandar o defuse. Achei, peraí, vamos apelar, vamos apelar. Com a minha vida, 30 de vida, velho. Fiquei tenso nessa aí, mas foi um belo round. Foi um belo round, senhoras e senhores. Ó, tô otimizando o setup ainda aqui. Se tiver alguma coisa aí muito de errado, vocês me desculpem. Tô fazendo full mobile, né, meu setup aqui. Então, é um processo, né, manos? Vambora, foi bom demais, velho, esse aqui.
Agora defender. Mano, eu tô achando. Eu particularmente tô achando defender bem mais fácil ainda. Eu tenho mais dificuldade pra atacar, apesar das armas do ataque serem muito boas. Vou defender do quê, né? Essa, mano? E eu não gostei muito das 12, tá, mano? Eu sempre morro pra 12. Eu vou de Capcom, mano. Ou, oh, porque Capcom. Ah, mas não vai dar tempo. Ah, não vai ser. Eu sou o segundo a pegar, beleza. Mano, Capcom tá muito legal de jogar, tá? Gostei também da ideia dos picks, gostei do design dos personagens, mano. Muitos acertos. O modo foco, vocês viram eu falando agora, até esqueci de comentar. O modo foco é uma bosta, tá? É uma bosta. Eu sei que no último vídeo você ouviu falar, ah, é muito forte. Mas ele é muito forte porque ele descarrega uma arma e ele dá uma travadinha na mira. Mas, mano, ele é muito ruim. Se você pega qualquer pessoa que tem um pouquinho de noção do jogo, você vai apanhar pra essa pessoa se você estiver utilizando esse modo foco. Dá pra desativar ele. Eu ali ativei ele sem querer, então vale a pena desligar ele lá no menu. Mano, aqui é muito bosta. Eu tô deixando ele aqui porque, tipo assim, a ideia é como é fazer testes. Vira e mexe, eu tô fazendo umas jogadinhas, tentando pegar ele, tentando dar uso nessa bagaça. Mas, mano, é muito bosta mesmo, assim. É um negócio inacreditavelmente ruim, tá ligado? Então, se eu pudesse dar uma dica pra vocês, aí ignora esse modo foco. Porque, sério, mano, qualquer pessoa que manja um pouquinho. Porque, tipo assim, você consegue baitar e fazer o cara gastar todas as munições com essa bagaça, tá ligado? Ixi, peraí, que isso aqui vai ser bica. Vou deixar minhas armadilhas tudo pronto. Minhas armadilhas. Mano, é muito engraçado, mano. Como, tipo... óbvio, né? Naquela primeira partida lá, eu tinha, sei lá, tipo, 3 partidinhas. Agora eu tô com 40, então... Meu conceito inteiro do jogo, mano, mudou muito, né? Vou deixar essa parede aqui, obrigar os caras a passar pela... Queria mais mapas, mano. Eu queria mais jogo, tá ligado? Tipo, mano, sério, isso aqui... Sério, quando isso aqui lançar vai ser muito legal, mano. O fato de ser mobile é muito bom também. Tipo, vira e mexe, a gente tá saindo, a gente tá dando rolê, eu paro pra gravar tudo... O ROG é incrível, né? Então eu consigo, tipo, gravar também de boa. Então, mano. Beleza, mamaram meu Capcom. Foda-se. Ai! Olhei pro lado errado. Tentei, mano. Porque eu acho que a gente vai levar essa aí. Tá 3x1, bem pouco provável que esse maluco vai matar todo mundo. Mas foi legal. Tentei marotar e ainda peguei uma killzinha de Capcom. Deixa eu ver o placar como tá. Eu tô bem ali. Um da Robot pode me passar. Nossa, que dosada na boca, filho. Mano, foi uma boa partida. Eu quero ver só se eu ganho um MVPzinho aí. Fiz só um MVPzinho de capa, porque eu não vi a animação ainda do MVP. Enfim, manos, quanto mais eu jogo, vou falar pra vocês, mais eu gosto. Queria muito, tipo, já ter um sistema de ranqueamento. Queria muito já ter um matchmaking mais complexo. Queria muito várias coisas, né? Mas, a princípio, tá sendo muito legal. O jogo tá bom. Eu acho que ele vai sair com boas otimizações. Enfim, vamos ver o que vai ser aí, mas a princípio eu tô bem confiante de que a gente vai ter coisa boa aí pela frente, fechou? Queridos, muito obrigado por terem assistido até aqui, espero que tenham gostado. Um beijo, até a próxima. É very nice. E tchau.